A rainha Elizabeth ofereceu um jantar na quinta-feira à realeza que está em Londres para o casamento do príncipe William e Kate Middleton. Entre os convidados estavam membros da família real espanhola, representada pelos príncipes Felipe e Letícia e a rainha Sofia. A futura princesa fez a alegria dos fotógrafos ao chegar ao hotel onde passou sua última noite solteira. Já o William teve a companhia do irmão, Harry, e do pai, o príncipe Charles. Jornalistas do mundo todo acompanham cada detalhe do casamento mais comentado dos últimos anos.